Oi, meus amores. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um videozinho pra vocês, com a cara super inchada. Acordei agora, tá? Na verdade, faz uns minutinhos, né, gente? Acordei, botei o café no fogo. E vim começar mais um vídeo pra vocês. Hoje é segunda-feira. Minha folga. É dia 20, hoje é dia 20 de dezembro de 2021, tá? Hoje é a minha última folga, assim, de segunda-feira do ano. Porque, assim, nas próximas duas segundas eu vou trabalhar. Porque eu vou folgar no dia 24, dia 25 de Natal e dia 31 e primeiro de Ano Novo, né? Então, eu vou trabalhar nas próximas duas segundas, sabe? Mas tá ótimo, porque eu vou folgar dois dias no Natal e dois dias no Ano Novo. A véspera e o dia, né? Então, gente, não é o caso. Começando mais um videozinho pra vocês. Hoje agora é 6h01. São 6h18 da manhã. Eu acordei 6 horas. Só que eu fiquei enrolando pra levantar. É, aí acordei, botei um cafezinho pra fazer. Tomei uma água com limão. E vim aqui começar um videozinho pra vocês. Por que eu acordei tão cedo hoje, né, gente? Arthurzinho tá de férias, graças a Deus. Mas é porque eu vou arrumar meu cabelo hoje. Eu acho que eu comentei com vocês que eu tinha marcado. Eu marquei na quinta, eu acho que foi na quinta. No começo da semana passada eu marquei. Porque quase não tem vaga, né, gente? Salão no final de ano. Aí eu marquei pra arrumar meu cabelo. Tô tão feliz, gente, tão feliz. Porque o cabelo tá muito zoado aqui na frente. É porque agora tá preso, mas ele tá muito zoado na frente, sabe? Então eu quero fazer isso. E é isso, amores. Vou levar vocês comigo. Vou ver se eu gravo lá um pouquinho pra vocês. Eu queria, gente, pintar hoje também. Só que assim, eu conversei com a menina, né, a mulher do salão, ela falou que não pode pintar no mesmo dia que faz a orgânica, que eu vou fazer a orgânica ou progressiva, essas coisas. Porque agride muito o cabelo e tal. E aí não dá pra pintar também, né? Porque senão o cabelo fica fraco. Então hoje eu vou fazer a orgânica. E daqui uma semana é que eu vou pintar. Porque eu vou hidratar ao longo da semana. Pra depois eu pintar ele. Porque eu quero pintar. Mas é isso. Chega de falar. Eu vou fazer algumas coisinhas que eu tenho pra fazer aqui. Vou mostrar a casa pra vocês como que está. Ontem a gente trabalhou bastante, faz dois, três dias que eu trabalho com meu marido ali na obra, naquele cantinho que eu falei, eu até mostrei pra vocês no último vídeo que a gente tava arrumando, que eu pintei as prateleirinhas, pronto, gente, anteontem meu marido rebocou tudo, aí ontem eu pintei mais ele, a gente pintou tudo, arrumou, tá? Então já tá bem diferente, vou mostrar pra vocês agora. Falta mesmo só comprar o piso, o forro, mas eu acho que só ano que vem vai ficar do jeito que tá, já tá ótimo, gente, a diferença é enorme. Vou mostrar pra vocês, vou deixar, na hora que eu for mostrar, eu vou deixar um videozinho do lado do antes, tá bom? Mas é isso, chega de falar, porque né, eu marquei com ela às 7 horas da manhã, eu vou mostrar só como que tá a casa aqui, não tem praticamente muita coisa pra fazer não, só vou passar um paninho na bancada e só, tá bom? E adoçar o café e pronto, aí eu vou me arrumar. E eu não sei que horas que eu volto, né, gente? Então, hoje o Arthur vai lá pra casa da minha mãe. Ele vai ficar lá até meio-dia. Até eu acabar. Quando eu acabar, aí meu marido vai me buscar. E depois passa, pega o Arthur e a gente vai embora, tá bom? Então, provavelmente a gente vai almoçar lá na mãe, né? Porque vocês sabem que o salão demora demais. Mas é isso, gente. Bora lá pra mais um vídeo. Já vão deixar um like de vocês aí, que é muito importante pra mim. Vocês estão esquecendo de deixar o like. Deixa aquele like pra mim pra fortalecer, tá bom? Que me ajuda bastante. Se inscreve também no canal se você ainda não for inscrito. Vem fazer parte da nossa família. E é isso, amores. Bora pra mais um vlog. Olha, gente. Tá voando esses negocinhos na frente da câmera, tá vendo? Mas aqui na cozinha tá arrumado, tá vendo? Ó? Só tem mesmo dois copinhos ali, ó. Que eu sujei hoje mesmo. Mas tá tudo ok por aqui. Só dar uma limpadinha de leve aqui na bancada. A cozinha tá arrumada. Mas eu quero fazer a minha faxina antes do Natal, porque tá precisa, sabe? Tipo, em cima de armário, por dentro dessas coisas. Aqui na sala tá arrumadinho, tirei a cortina pra lavar, que daí o meu marido arrumou ali, ó. Falta
lavar e botar no lugar, tá? Aqui na sala tá assim. Aqui nesse cantinho também tá arrumadinho. Aquele quadro caiu de novo, que é o tempo todo caindo. Aqui tem uma caixinha com alguns brinquedos que eu tava brincando de carro, com o carro que ele queria. E é isso, ó. Por aqui tá tudo ok. Então não vou mexer. Só vou dar uma limpada aqui rapidinho. E só desligar essa luz que tá tarde. Olha esse sol, gente. Olha o sol, essa hora da manhã. Gente, já me arrumei. Eu ia mostrar pra vocês ali, mas aí tinha barulho, aí eu acabei que não mostrei. Mas eu já coloquei uma roupa aqui. Essa roupa que eu... É a roupa que eu uso direto, gente. Porque eu sou... Sabe quando eu gosto de uma coisa, é só aquela coisa. Que é simples, sabe? Agora eu vou tomar um café rapidinho, que vai faltar 10 minutos pra ir 7. A gente marcou lá 7 horas. Então eu vou tomar só um golinho de café aqui e vou indo, né, gente? O pior é que salão demora muito. Queria levar alguma coisinha pra lanchar lá, porque provavelmente fica lá até meio-dia. A última vez que eu fiquei no salão assim, eu fiquei com fome, só que o mercado não dava pra ir, que era longe. É complicado. Mas é isso, eu vou gravando pra vocês, tá bom? Meus amores, já é a noite por aqui. Agora que eu voltei a gravar pra vocês, tá bom? Eu gravei só de manhã, né? Que eu ia fazer o cabelo. Saí, cheguei lá 7 horas. Fiquei lá no salão até 2 horas da tarde. Amanhã é minha cunhada que vai. Só que ela vai à tarde, vai ficar até a noite. Ela já tá preparada. E tô livre, graças a Deus. Vou deixar um videozinho agora de como ficou o cabelo. Porque assim não dá pra ver direito, né? Mas eu vou deixar aqui rolando agora pra vocês verem. Viram aí como ficou legal? E aí, gente, agora já é a noite. Depois que eu saí do salão, a gente veio pra casa, almocei, dormi, aí acordei, estendi umas roupas e fui lá no centro comprar logo o presente de Natal do Arthur e umas coisas que eu tava precisando de unha, sabe? Aí eu fui lá comprar e também lanchei lá pelo centro mais o Arthur. Agora eu tô aqui na casa da minha sogra, porque a minha cunhada tá fazendo yakisoba. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Pra gente comer. Ainda bem, porque eu não vou sair pra lugar nenhum, porque eu tô cansada. E é isso, gente. Eu vou mostrando pra vocês. Depois que eu chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz, tá bom? Porque é isso. Então daqui a pouco eu volto. Gente, a minha cunhada aqui fazendo. Fala oi, Cláudia. Oi! Fazendo aqui, ó. A yakisoba. Ela tá fazendo yakisoba, filho. É tipo um miojo, só que com legumes. Então deveria ser meu legumes. Ó. Tá vendo? Ela já cortou tudo aqui. E é isso, gente. Quando tiver pronto, eu mostro pra vocês. Com o molho shoyu. Pronto, gente, eu vim aqui em casa. Ui! Eu vim aqui em casa enquanto fica pronto lá yakisoba. Vim mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz, que eu tava precisando, tá bom? Botei aqui um bico de pato no cabelo. Fala oi pras meninas, não. Meu marido deu dinheiro pra comprar o presente de Natal do Arthur. E ele já escolheu o presente de Natal dele, gente, que foi esse avião aqui. Ele não quis esperar e já abriu. Então, abre aqui. Uhum. Aí esse é o presente de Natal do Arthur, que ele vai ganhar, tá bom? Que ele já ganhou, né, filho? É. Você gostou do seu presente de Natal? Uhum. E aí, gente, eu fiz umas comprinhas. Aqui tem uns presentinhos também que a gente comprou pra dar, né? É. Falta pra... Aí falta dois. Presente? Peraí, filho. Aí eu comprei esse. Aí um é esse. Que é? E o outro é esse aqui, com o dinheiro que meu marido deu, né? Eu comprei, tá bom? Esses dois. E esse aqui, pra ele. É pro menininho. Depois a gente vê pra quem é. No Natal a gente descobre, né? Aí pra minha irmãzinha, né? A gente não precisa deixar de comprar nada pra minha irmã. Eu comprei isso aqui. No Natal vocês vão ver junto comigo. Mas é uns negocinhos de cabelo, de brincar, sabe? Aí vem uma chapinha, um negocinho. Aí comprei umas coisinhas. Ah, pro Arthur eu comprei esse copinho aqui que ele ficou louco. Deixa eu beber água.
Olha que lindo, gente. Espera aí, só um minutinho, amor. Esse copinho, que coisa mais fofa, olha. Pra ele tomar leitinho, né, filho? É. Foi R$7,99. E é de sapinho, ó. É de sapinho. E aí, levanta a cabeça dele no outro lado, filho, ó. E sai o canudo, ó. Ó, gente, ó. Tá? Aí. Vai lá, vá. Pra você botar água. Aí foi R$8 esse copinho. E aí a mulher da loja deu, ela gosta muito do Arthur, deu esse dinossauro Rex aqui pro Arthur. É mesmo. Que aí você coloca na água e ele cresce. Já é porque eu tô com a aguinha. Vai lá brincar, coloca ele no potinho. Peraí. Eu vou descer. Cuidado pra você não derrubar o copinho, esse copinho é tipo um acrílico. Se derrubar ele quebra, tá bom? Não pode deixar cair. Bom, quando eu descer eu pego. Tá bom, vai lá. Aí, gente, eu comprei umas coisinhas pra mim que eu tava precisando muito. A minha unha tá muito... Olha o estado da minha unha. Os meus esmaltes estão tudo grosso. Eu tava precisando comprar pelo menos um pra pintar a unha pro Natal. Eu ia comprar um branco também, mas eu esqueci de comprar. Eu ia comprar um branco pra fazer uma unha pro ano novo. Mas depois eu compro. Mas vamos lá. Primeiro eu comprei coisas de cabelo. Como vocês sabem, né? Eu fiz a progressiva, a orgânica. Tchau. E aí não... Tchau, amor. Aí eu não posso colocar qualquer coisa no cabelo. Então eu comprei. Eu botei até um aqui. Esses biquinhos de pato aqui que eu já abri, porque eu queria colocar, né? E dei um pra minha cunhada que ela vai fazer amanhã o cabelo dela. Aí eu já dei um pra ela. Ó. Vem 12 bicos de pato, tá? Eu comprei pra colocar no cabelo pra não marcar e tal. E esse negocinho, gente, se eu não me engano, foi R$5 isso aqui. Comprei isso aqui também, que é muito legal. Ainda mais pra quem faz isso aqui, pra prender o cabelo pra mim trabalhar, porque eu não posso trabalhar com cabelo solto. Né? Aí eu comprei esse negócio aqui, gente. É que você pode tanto colocar aqui o cabelo aqui dentro e fazer um penteado, quanto só colocar o cabelo aqui e fazer a volta, ó. Ele é todo acolchoadozinho assim, ó. Eu não sei explicar, ó. Tá vendo, ó? E aí tem um ferrinho dentro que aí você põe no cabelo e não marca. Não marca o cabelo. Foi R$5 esse negócio aqui. É que eu abri pra ver que eu sou curiosa, né? Não, foi 6. Aqui, ó. Tá bom? Pra fazer coque. Ai, gente, eu vou usar como eu quiser. Aí, ó, de cabelo também eu peguei esse aqui, que ele também não marca. Eu peguei esse aqui, que ele é mais larguinho, porque os outros sempre quebram. Meu cabelo é muito pesado, aí não aguenta. Foi R$5 esse aqui, tá bom? De cabelo foi só isso, se eu não me engano. Pro Arthur também, gente, o Arthur tá sem colôniazinha, assim, de usar no dia a dia. Aí eu encontrei essa aqui, da marca Scala, linha bebê, eu nunca tinha visto. Foi R$10 essa colôniazinha, gente. Olha que fofa. E o cheiro. Aquele cheiro de bebezinho. Ai, eu amo esse cheiro. Muito cheirosa. Muito cheirosa mesmo. Olha, a mamãe comprou pra você. É? Você tava precisando. Qual o nome pro papai disso? É uma cola, um perfume. Ai. Aí, gente, de unha. Ah, antes de mostrar as coisas, vou mostrar isso aqui. Comprei esse lápis de olho aqui, por causa dessa parte branca pra fazer aqui, ó. Aí eu peguei esse aqui, foi R$3 esse lápis. Aí é preto e branco. Comprei algodão, que eu tinha acabado, já comprei. Ui, filho, junta esse brinquinho que caiu aqui pra mamãe. Filho, junta aquele brinquinho ali que caiu. Brinquinho. Sem fazer barulho, a mamãe tá gravando. Ó, peguei 2 pacotes de algodão, porque eu tava precisando, tinha acabado, zerado o algodão aqui. Opa, cadê esse? Cadê esse botão onde... Não. 2 pacotes de algodão. Aí comprei também grampos. Ó, R$1 de grampo pra fazer alguma coisa no cabelo, um penteado, tá aqui. Tá? Aí de unha, eu peguei essa base aqui, extra brilho. Ó, foi R$4,50. Essa base. Comprei mais uma acetona, que eu tenho um pouco ali. Eu comprei logo mais uma. Foi R$2,99, R$3. Um removedor de cutícula. Eu tava precisando muito disso aqui, gente, que a minha cutícula tá enorme. Então comprei, ó. Vou fazer minha unha daqui a pouco, tá? Comprei. Comprei também uma lixinha, tá precisando, né? Comprei uma lixa, não sei quanto que foi. Comprei essa lixa aqui também, gente, ó.
que ela dura mais do que essas aqui, né? Que é uma lixa metálica, comprei pra deixar na minha bolsa. Porque às vezes a unha da gente... Às vezes a unha da gente, né, quebra no trabalho, então você acaba que precisa disso. Eu sempre na minha bolsa de trabalho eu levo coisas. Depois, se vocês quiserem, eu gravo um vídeo pra vocês. Mas eu sempre levo um pouquinho de cotonete, remédio, algodão, lixa. Ai, gente, a gente nunca sabe o que vai acontecer. Então, eu sempre levo numa bolsinha. Olha isso. Aham. Uhum. Aí, comprei esse esmalte aqui pra pintar minha unha agora essa semana pra botar... Eu vou pintar hoje a do pé, né? Eu vou pintar hoje a do pé, a da mão. Não vou pintar hoje, não. Deixa pra pintar quando tiver chegando o dia, sabe? Sabe, tipo 24, ó. É macio? É, amor. Esse vermelho aqui, ó. Garota Verão. Tá bom? Não sei quanto foi. Aí, de unha, eu comprei essas duas películas aqui. Por isso que eu comprei, eu queria ter comprado um esmalte branco, que é pra botar a película vermelha. E o branco, que eu vou botar na vermelha, entendeu? Aí eu comprei essa aqui linda, ó, gente. Eu vou comprar um esmalte branco pra usar com ela. Só que essa aqui eu não vou botar todas, não, em todas as unhas, sabe? Eu vou colocar, tipo, nessa e nessa, entendeu? Só em duas. Só pra dar um charminho. Essa aqui e essa. Eu vou fazer a unha do pé, só do pé, vocês vão ver. Eu vou botar até essa aqui, ó. Já foi R$3 cada uma. E por último, mas não menos importante, eu comprei dois parzinhos de brinco. Um pra mim e um pra minha mãe. Sempre que ela vai no centro, ela lembra de mim. Compra um brinquinho pra mim, eu também não poderia, né, esquecer dela. Ó, foi esse pretinho aqui, que ela é muito fofinho. Tá vendo? Caiu no chão e eu peguei. Ó. Esse pretinho aqui, ó. E do mesmo modelo, esse branquinho. Tá vendo? Esses brinquinhos são baratinhos, gente. Dura, ó, uma eternidade. E foi isso, amores, que eu comprei, tá bom? Falta só comprar mais, se eu não me engano, dois presentes de Natal, que é... Ou é dois ou é três, tá? Umas crianças que faltam. Mas, de resto, é isso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou guardar essas coisas e tal, e vou lá pra minha cunhada. Aí, quando a Yakusoba estiver pronta, eu mostro pra vocês, tá bom? Ô, eu esqueci de falar pra vocês, é minha folga, por isso que eu tô falando esse horário aqui, tá? Que agora são que horas? 6h57, daqui a pouco dá 7 horas da noite já. Então é isso, daqui a pouco. Meus amores, agora são 10 horas e 51 minutos. É, Arthur acabou de tomar banho com o pai dele. E eu tô aqui fazendo um leitinho pro Arthur tomar, tá? Tomar no copinho novo. Esse copinho é muito lindo, gente. Não é de plástico, nem é de vidro. É acrílico. Sabe, não fica com cheiro, nossa. Aí eu tô fazendo um leitinho aqui pra ele tomar. Que toda noite antes de dormir ele janta. Às vezes janta duas vezes com um monte de coisa. E antes de dormir tem que tomar um leitinho. Aí eu tô aqui esquentando a água. Tá bom. Ixi, acho que esquentei foi demais. Eu tô fazendo aqui um... Pronto. Muito não. Muito não, senão ele não toma, né? Pode ir, porque ele vai dormir. Então vou mexer aqui, ó. Fiz minha unha, tá, gente? Ó, olha que lindinha. Falta tirar os borrados tudo ainda. Mas olha, peraí. Olha que linda. Fiz a minha unha. Super brilhosinha, ó. Vou tirar os borrados. E fiz as do pé também. Vou ver se eu deixo uma foto por aqui. E é isso, gente. Fiz a unha da amiguinha do Arthur também. Então é isso, meus amores. Vou finalizar esse vídeo por aqui, que já tá longo, né? Vou levar aqui o leitinho pro Arthur tomar. E vou finalizar esse vídeo. Vou tomar um banho. Vou dormir mais cedo hoje. 11 horas, gente. Dormir 11 horas pra mim é cedo, tá bom? Eu tinha que lavar uma loucinha, mas eu não vou lavar porque faz... Não faz muito tempo que eu pintei a unha, eu não quero borrar minha unha, porque eu passo tanto tempo sem pintar, porque que eu não quero borrar, entendeu? Então, vou amanhã de manhã, quando eu acordar, eu arrumo a minha casa. Hoje eu tirei o dia pra cuidar de mim, fazer minha unha do pé, minha unha da mão, meu cabelo. E aí, amanhã é o dia de voltar àquela rotina, né, gente, de dona de casa. Porque hoje eu não fiz praticamente nada. Almoço, a minha mãe mandou marmita. Janta, minha cunhada fez yakisoba, então... Café, eu lanchei no centro quarto, então é isso.
Vou levar aqui o leitinho do neném, do meu bebê. Que pra muitos, pra as pessoas pode ser grande, mas pra mim vai ser sempre o meu bebê. E é isso, gente. Vou fechar aqui o buraco da porta. E daqui a pouco eu venho desligando tudo, sabe? Eu vou tomar meu banho primeiro, levar o leitinho do Arthur. E aí, depois eu venho aqui. Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like aqui pra mim, que é muito importante, gente. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. E até o próximo vídeo. Tchau.